Você tá aí demais? Nossa, caralho, amanhã é sempre muito tarde, né? Opa, e aí, Chacho, Aqui. tudo bom? O Luiz não mutou o dele, calma aí. Oi, gente, Tá muito Dudu. estranho. Eu tô vendo a minha Como assim? live, mas tá o Luiz na minha live. Eu tô na live do Luiz. Luiz, volta pra lá, Luiz. Você chutou meu gato? Nossa, eu tô realmente triste porque eu chutei o gatito sem querer, mano. Caralho. O gato voou só 2 metros. História de medo. Conversa de medo. Que traiu o namorado. É a conversa de zap mais amedrontososa. Zap de medo, zap é de medo. Zap de medo. De medo. Amor. Oi, amor. Eu tô aqui, aconteceu alguma coisa? Cara, né? Aff, meu carro parou e eu tô no meio do caminho. Sério, amor? É sério, uai, amor. O quê? Aqui tá muito escuro. Tá muito assustador. Onde você tá, amor? É que demora pra responder, ui. É que eu tô com medo. Eu tô naquela estrada escura. Quando demora, improvisa, improvisa. Aquela que é escura. Amor, tô com medo. Eu não sei o que fazer. Calma, calma. Mas o que o seu carro tem? Você já olhou? Aff, eu não entendo nada de carro, você sabe disso. Só entende de maquiagem, né? Para de rir, idiota. Para. Parar. Parar. Sério. Parar. Eu tô com medo. Medo? Mas por quê? Você viu alguma coisa? Não. Eu sei que nessa estrada é muito assustador. E o pior é que essa hora não tá passando nem mais um carro na pista. Eu não sei. Nossa. Amor, descer do carro pra ver o que o carro tem. Ele adora infinitivo, passo, mano. Passo número 1, descer do carro. Tá bom. Pra ver o que ele tem. Tô com medo, mas mesmo assim vou olhar. Amor, parece que o pneu tá furado. Ele gosta. Ele gosta infinitivo. Ele não apagou. Nossa. Espera. Espera. Ai, meu Deus. O que, amor? Tem alguma coisa na pista. Amor, parar. Tem um arame atravessando a pista. Parece que alguém fez isso de propósito. Nossa, amor, mas quem? Os professores de português que odeiam a gente. Não sei, amor, eu tô com medo. Pera, você tá dentro do carro agora? Sim, eu já tô dentro do carro. Amor, vem me buscar, eu tô com muito medo. Você quer que eu vá? SLM! Afirmação. Por favor, vem, amor. Ok, eu tô indo. Me espera, tá? Não sair daí. Ok, mas não demora pra chegar. Calma, calma. Já tô indo pro professor, saindo aqui. Já indo. Ok, amor. Tudo que eu quero é sair daqui logo. Eu tô com muito medo. Você vai ficar linda assim. Ah, não é possível. É sério, Bruno. Vem logo. Não aguento mais ficar aqui. Choro. Já tô a caminho. Segurar só mais um pouco. Não, não, é sério, é de propósito. É de propósito. Eu tô aí com você, tá? Maldita pessoa que colocou aquele arame na pista. Eu tô muito brava. Isso é coisa de bebedo. Aff, falta muito pra você chegar. Eu não aguento mais. Mas. Calma, calma. Eu já tô perto de onde você tá. Amor, tem um carro parado um pouco distante do meu. Eu tô com vergonha. É você, amor? Eu? Porque esse carro apareceu do nada. Ah, eu tô com medo. Por que não chamar o Marcos pra te ajudar? Hã? Marcos? Por que isso, hein, amor? Ah, sei lá, às vezes ele ia te proteger melhor que eu. Não sei, assim, você não me traiu com ele, afinal de contas? Pegou. Hein? Pegou no pulo. Hein, Letícia? Isso não é verdade. Foi verdade sim, Letícia. Por que isso? Amor, vem me buscar. Em casa nós conversa. Não tem conversa. Você me traiu. Me perdoa, amor. Foi coisa de momento. Por favor, vem logo. Eu já tô aqui.
Cadê você, então? Foi ele que fez. Foi ele que fez. Tô nesse carro que você tá vindo. É, na verdade, eu já estava aqui. Só esperando você. É sério isso? Amor, para... Não me assustar. Amor, para... Combo breaker. Você não mereceu o meu amor. Você me traiu, puto. Saber esse arame na pista? Saber? Eu que coloquei. Por que você fez isso? Pra te ver assim, cara. Foi bom me trai, né? Amor, não, parar não. Parar não. Eu tenho um segredo pra te contar. É. O quê? Há muito tempo eu fui atacado por uma coisa. Uma coisa muito assustadora. Mas eu consegui sair vivo. Mas com alguns dias, eu comecei a me sentir estranho. Daí numa noite de lua cheia, eu descobri que eu podia me virar num animal. Não, não, tô brincando, não vai virar isso. Eu tô com vergonha. Parar! Parar! Olha eu aqui. Olha pra frente do carro. Eu não vou olhar. O que você tá fazendo aí? Essa roupa, tô com ele com pau, assim. Por que assim? Por que você tá entrando nesses matos? Tá chegando a hora. Amor, ah, não, parar não. Parar não. Agora é tarde. Por favor, não faz isso. Você me amar. Tá desse jeito digitando no WhatsApp. Mas você me traiu. Foi só uma vez. Ei. Adeus, Letícia. Ei. Minha hora chegou. Ei. Amor, me ajudar, por favor. Você vai virar um cavalo. Eita. Os policiais afirmaram que ela foi atacada por um... Tem esse animal que você vai saber que... Nossa, mas nem deu tempo. Propaganda da Netflix, velho. Puxa, acabou? Uma noite sozinha. Calma conversa aí. Assustadora do WhatsApp. Bora. Episódio 1. Conversa assustadora do WhatsApp. História de terror. Nossa. Deixa o like. Aí cada episódio a gente vai trocando as pessoas. Incrível. Pode ser, pode ser. 3, 2, 1, play. Eita. Eita. Apaga a luz, apaga a luz. Ei, amiga, aí também está chovendo? Sim, e muito. Parece que você não está gostando da chuva. Você sabe que eu gosto de chuva, eu não gosto de trovão e raios. Quem tá aí com você? Ninguém, eu tô sozinha, tô com muito medo e já tá escuro aqui. Quando sua mãe vai chegar aí? Já que você... Me engasguei aqui, desculpa. Eu não sei, ela saiu... Antes de começar a chover, amiga, eu acho que eu não estou sozinha aqui. Como assim? Você falou que sua mãe não tá aí? Como assim você não tá sozinha? Eu não sei, eu tô com a impressão de que tem alguém no quintal. No quintal? Nossa, Marcela, então olha aí pra ter certeza. Amiga, tem um homem no quintal. Mas como assim você tem quintal? É sério? Eu nunca te contei, teve uma reforma aqui, mas eu olhei pro homem e ele tava lá no quintal. Sim! Caralho, assassinou foda, mano. Vai. E acabei de olhar de novo. Ele não tá mais lá, amiga. Eu tô com muito medo. Ele tá sentado. Você quer que eu ligue pra polícia? Ele tá sentado? Amiga, liga. Eu não vou conseguir ligar. Eu tô calado. Eu não quero fazer barulho. Mas como esse homem é? Que roupa tá vestido? Tá todo de branco. Eu não vi o rosto dele. Ele tava abaixado. Abaixado? Mas pera, fica calma. Eu vou ligar. Nossa, amiga, acabou. Tô gripada. Acabou a energia. Não se apavora. Pera. Fica calma. A casa tá fechada, né? O cara tá sentado ainda? Agora tá tudo escuro. Eu não sei. Agora tá tudo escuro. E tem alguém aqui no meu quintal. Você tem quintal, então. Tá bom, você tem quintal. Não deve ser ninguém, não, amiga. Deve ser coisa da sua imaginação. Deve tá louca. Eu já falei, desde que teve essa reforma, agora eu tenho quintal. E eu fico vendo. Eu tô na sala agora, no canto, sem me mexer. Eu tô com medo do homem sentado. Calma. Logo, logo vai passar, amiga. Sua mãe vai chegar. Acabei de ligar pra polícia, não pra sua mãe. Iga, o que eles falaram? Palavras, é que não vão poder ir, porque só roupa branca. Não dá pra eles ir, porque ele tá vestido de roupa. Ele tá sentado, com C, aí fica complicado. Ele tinha que entrar na sua casa pra eles fazerem alguma coisa. Ah, nossa, e o que eu vou fazer então? Só se acalma. Calma, você tá louca, calma. Ok, amiga, eu tô escutando passos na cozinha. Pera, droga, pera, eu. Você... Não, agora eu tô escutando, não sou eu. Pera, você tá... Você
Você tem cozinha? Como assim passo na cozinha? Você tem uma cozinha? Eu falei que teve uma reforma grande aqui, amiga. Agora tem cozinha e quintal. Talvez tenha mais alguma coisa, mas eu não lembro. A casa tá fechada, mas tem alguém na minha cozinha. Amiga, eu vou desmaiar. Calma, não desmaia. Não desmaia. Calma. Você tem certeza? Como assim? Você não pode. A casa tá fechada. Tô com medo. Amiga, tá vindo aqui pra sala, eu tenho certeza. Você tá na sala? Você tem uma sala? Eu falei da reforma. Todos os cômodos. Amiga, vomitei, mas voltei. Agora você apoia esse tipo de vídeo, quer uma continuação e saber o final dessa história, eu preciso que você deixe o seu like, compartilhe pro maior número de pessoas que você conseguir, preciso do seu apoio pra mim, eu incentivar, então deixa o like, compartilhar, não esquece de comentar.